Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vini. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando sobre a loja misteriosa. Acabou de vazar ela oficialmente. O MF News vazou aí, vai estar o crédito na descrição e eu vou estar mostrando as skins pra vocês. E ela chega nessa sexta-feira. Mas antes disso, eu quero dar uns salves aqui, né? Que eu prometi dar. São duas pessoas. Primeiro, o Maninho Joker. Um salve pra você, irmão. Um abraço aí. E se você quiser ganhar um salve, é só seguir a nossa página do Instagram e mandar uma mensagem lá que eu vou estar mandando salve pra todo mundo. E o segundo é o Wagenson. Um abraço pra você, cara. Muito obrigado aí por nos acompanhar. E agora, bora mostrar as skins. Essa é a skin masculina, o pacote Griffin. É uma skin bem bonita, é uma skin diferente. Eu só achei que esse negócio da boca poderia ser separado do resto da skin. Mas é uma skin bem bonita mesmo. Eu curti bastante a masculina. E a gente também tem a feminina, que eu já tinha falado pra vocês até. E acabou que confirmou que é essa mesma as skins. Então comenta aí se você gostaria que fossem as skins. Se você preferia alguma das outras, se fosse as skins do vampiro. Mas eu achei as skins maneiras até. Então a gente vai estar recebendo e possa ser que tenha skins especiais nessa loja misteriosa, já que vai chegar no aniversário do game. Então fiquem aí com as skins, vai estar mostrando peça por peça e eu vou me despedindo de vocês agora. É nóis, valeu, falou!